dia 12 de março, os cardeais assistem a uma missa solene na Basílica de São Pedro. A cerimônia é impressionante. Os cardeais em duas filas vão ocupando seus lugares. Em seguida, individualmente, cada eleitor coloca a mão sobre o Evangelho e confirma seu juramento. Alguns o fazem com voz firme, outros com voz embargada pela emoção, apenas o sussurram. Tego Georgios Marius, Cardinalis Bergoglio. Foi realizado o juramento. Então, o mestre de cerimônias, Guido Marini, pronuncia a célebre frase: Extra omnes. Saiam todos. E vão saindo da Capela Sistina todos aqueles que não têm direito a voto, desde o secretário do Papa Emérito até o último ajudante. São 17 horas e 35 minutos. 115 cardeais enclausuram-se em conclave. Um dentre eles sairá eleito Papa. Habemus Papa. Eminentissimum ac reverendissimum Dominum, Dominum Georgium Marium, Sancte Romanae Ecclesiae Cardinalem Bergoglio, qui sibi nomen imposui Franciscum. Surge a presença branca do Papa no balcão da Basílica do Vaticano. Os aplausos multiplicam-se. Neste momento, os jornais não sabem que aquele a quem as tropas italianas e a guarda suíça rendem homenagem poucos dias antes andava de ônibus ou de metrô por Buenos Aires. Ignoram que ele não morava num palácio, mas num apartamento. Aqui em Buenos Aires, em 1936, nasceu Jorge Mário Bergoglio, filho de humildes imigrantes italianos. Cresceu na capital argentina, onde começou a estudar. Ele sonhava ser papa? Não. Ele viaja a Roma com certa frequência, pois é membro de diversas congregações e conselhos pontifícios. Não só ao longo da sua vida, mas também hoje, o Papa Francisco expressa-se maravilhosamente com gestos, com palavras e escritos. O mestre também o fazia e, como Jesus, ele lava os pés destas pessoas. Expressa assim humildade, alegria de servir e solicitude para com os pobres.